Fala, gente, tudo bem? Demorei para fazer os vídeos um pouquinho, mas estou de volta. Olha, gente, o peixinho, que gracinha. Ó, tá vendo? Mudei o cantinho novamente, né? Eu vivo mudando, eu acho bom mudar. Eu gosto muito. Aí eu coloquei ele no fundo, essa planta, que é. Olha lá, gente, uma dica, tá vendo? Aqui embaixo do vaso eu coloquei. Aquele suporte que tem rodinha é usado mais para botijão de gás. Eu usei ele porque eu posso mudar de lugar facilmente por causa das rodinhas. Então eu gosto muito de colocar assim, ó. E aqui ela vai ter bastante espaço para subir. Olha, gente, o tanto que é alto, né? E ela cresce muito. Então vai dar muito certo ali, né? Então esse é meu novo cantinho que eu gostei, achei bonitinho. E mostrar também a minha plantinha. Eu vivo mudando, né, gente? Olha aqui. Ó, esse é o antúrio branco. Olha lá. Tá, tem uma aberta e já tá abrindo outro, né? Então, voltando aqui pro meu cantinho novo. Eu gostei, achei bonitinho. Depois vocês me falam nos comentários o que vocês acharam, viu, gente? E mostrar pra vocês também a Wanda. Gente, até hoje ela, olha, tá aberta. Cada dia mais linda. A coloração das flores, olha que linda, tá maravilhosa, né? Tá muito bonita. Essas aqui estão para florir. Gente, o reflexo do sol, tá vendo? Do pergolado no revestimento, ó. É porque o sombrite não foi até o final, então o sol entra pelos pergolados e dá. Eu acho até bonito, eu gosto desse efeito e vai até. Ó, tá vendo? Até quase o peso. Eu gosto, acho bonito. O sol tá pegando um pouquinho, não tá dando pra ver direito, mas olha o tanto que tá verde. Olha, essa aqui tá subindo, quase chegando. Ó, quase chegando no pergolado. Né? Uma amiga pediu pra mostrar, tô mostrando. Tô aguardando a floração dessa aqui, ó, que tá bem bonita. Tá ventando, viu, gente? Ó, tá bem bonita. Tô esperando a floração, que ela tá bem grande, bem bonita. O enraizamento dela tá muito bom. Olha, tá vendo? E aqui tem essa outra também, que tá bonita. Enraizamento, olha, chegando no chão. As ponteiras, né, que a gente fala, ó, as coifas, né? Tá bem bonita, verdinhas, tá bem hidratadas. Tá bem bonita mesmo, né? Tô esperando a floração. Ó. Essa aqui, esse nome aqui que eu não sei ler direito, mas ó, é isso aqui. Wanda, focar direito, né? Ó, agora sim, deu certo. Então é isso. Aqui eu coloquei barba de Moisés, só coloquei assim, porque ela vai bem. É só regar, né, no esfagno ali. Ela tá muito certo. É. Não vai demorar muito. Eu acredito que logo, logo essas catleias que vão florir, tá, gente? Porque o enraizamento dela, olha, tá bem bonito. Entrou pra dentro do vaso. Esse é o plantio que eu plantei por fora. Eu já falei pra alguns já viram, né? Deu muito certo. Agora ela vai florir, porque ela tá pegando muito sol ali. Sol da manhã, né? Então vai dar muito certo. Olha essa outra também. Que enraizamento bonito, olha. Olha, gente, olha. Tá vendo? Começou a entrar pra dentro do vaso. Eu plantei por fora. Até teve um inscrito que falou assim. É, eu lembro direitinho, já faz tempo, né? Esse plantio aqui. Ela falou assim, eu não lembro o nome dela. Ela falou assim: que desperdício. Gente, não é desperdício. É maneira diferente de plantar, não é? Eu queria uma maneira diferente e achei essa. Fantástico, eu achei que daria certo, então eu fiz, né? E deu muito certo. Deu muito certo, com certeza. Olha o passarinho aqui, bonitinho. Como sempre, vocês sabem que eu gosto de passarinho, né? Ó, todos meus tem passarinho. Ó, gracinha. Eu adoro, acho tão bonitinho, né? Ó, tá vendo? Tem essa aqui também que tá com uma raiz linda. Olha, gente, bonita que tá essa raiz. Ó, essa é a chantra, né? É uma outra. Teve uma outra minha que abriu, amarela. Essa aqui eu não sei a cor.
Porque ela já abriu também, ó. Aqui, ó. Mas já secou. Agora vai abrir de novo. Vai abrir outra. Tem que olhar. Às vezes eu tô até vindo e eu ainda não vi. Tem que olhar direitinho. Mas ela é linda, né? E eu tô muito feliz com as minhas plantinhas, como sempre, né? Mudando de cantinho, né? Mudando os cantinhos daqui da varanda. E eu gosto, sabe, gente? Gosto mesmo. Eu acho que me distrai muito, tá? Aqui é o epidendro, ó. Ó, que bonito que ele está. Tá vendo? Bastante enraizado, muitos brotos. Olha o enraizamento, que beleza, né? Aqui tá meu arranjo de suculenta. Olha que bonitinho, gente, que eu fiz. Eu gostei. Depois vocês me falam nos comentários se vocês gostaram. Olha que bonitinho. É, quando ele tá assim, passa uns dias que as plantas enraizam, ele fica mais bonito. Olha, tá vendo lá? Olha o cedro, tanto que é verde. Verde? Mas o sol entra aqui e ele vai ficar vermelhinho. Depois eu mostro pra vocês, vai ficar vermelhinho esse cedro aqui. Ele é muito bonitinho mesmo, tá? Olha que gracinha. Essa aqui é a espada de São Jorge, né? Já mostrei pra vocês. Então, eu queria também mostrar isso aqui, gente, olha. Essa aqui é a dendrobra. Como aqui pega menos sol, entra o sol aqui. Porque aqui é pertinho, assim, é onde a varanda termina, né? Um pedaço da varanda. Então, entra menos sol. Então, ela não deu flor. Mas quando eu olhei essa aqui, ó. Olha, gente, como essa aqui, como passou por um estresse de água, porque a gente rega e logo seca. E olha, soltou muito broto e ao mesmo tempo flores. Ó. E ela até adiantou, porque ela sempre assim, fim do ano, sabe? Setembro, outubro, novembro, é que ela vai florir. Ela já floriu, olha. E tem mais para abrir aqui, mais tem mais dois aqui. E aí ela cai as folhas e dá as flores. Só que também soltou broto. Olha que bonita, né? A gente vê que ela tá bem enraizada também, né? Então eu tô muito feliz com ela. Mas é o que eu falo, ela precisa de sol, gente. Precisa. E aqui pega o sol da manhã, ó. Tá bem forte aqui. Tá vendo, ó? E a outra, como pega menos sol, não floriu. E essa já floriu. A outra vai florir, mas por causa, tipo, um estresse, né? Que essa aqui passou, porque eu rego e logo seca, então já floresceu, né? A outra que eu quero mostrar também pra vocês é essa aqui, ó. Gente, essa aqui é valquiriana. Ela fica no tempo, ó. No tempo, tá vendo? Aí aqui, gente. Vai florir. Deixa eu mostrar. Ela é muito antiga, tanto é que a bolacha que abriu, ó, e eu coloquei ela sobre a outra, sabe? Então, olha aqui, ela é bem rosa, ela vai abrir e eu vou mostrar pra vocês, tá? Aqui vai abrir outra, tá vendo? Aqui, ó, outra aqui, bem grande, outra aqui, rosinha. Tanto é que ela é rosa atrás da folha, ó, tá? Então, é isso, gente. Assim que abrir as flores, eu vou mostrar para vocês, tá? Então, é isso. Quem gostou, se inscreva no canal. Obrigada por assistir. Tudo de bom para vocês. Dá um like que ajuda muito nós, ajuda muita gente com o canal, a crescer o canal. E agradecer a vários inscritos, novos inscritos, que a cada dia chega mais inscritos novos e a gente fica muito feliz. Né? Clica o sininho que assim o YouTube entende que vocês gostaram e vai mostrar para mais pessoas, né? Ó, então compartilhe também com os amigos que gostam. E eu vou criando, é linda, né, gente? Então é isso, fique com Deus, tudo de bom, uma boa tarde, tchau.